Maria! Na história de hoje, vocês vão conhecer uma pessoa especial, o Anselmo, o Padre Anselmo. Com certeza, ele não tem vergonha de falar porque... Vocês querem saber por quê? Vamos então escutar a história dele. Eu tinha um amigo que se chamava Mário. Éramos grandes amigos, apesar de sermos muito diferentes. Um dia, tivemos de nos separar, pois eu queria ser monge para depois fazer muitas pregações falando sobre o Rosário. Vou sentir muito a sua falta, mas estarei sempre rezando por você, para que seja um grande pregador santo. E assim estaremos unidos pela oração. Algum tempo depois, meu amigo Mário foi morar no mosteiro comigo e ajudava em trabalhos simples. Assim, conseguimos continuar juntos. Quando eu já era padre, o meu amigo Mário também se tornou padre e me acompanhava em todos os lugares. Durante minhas pregações, ele sempre ficava no fundo da igreja rezando. E sempre era assim. Em todas as viagens onde me chamavam para fazer pregações nas igrejas. Um dia, em uma de minhas pregações, percebi que as pessoas não estavam mais prestando atenção no que eu dizia. Desta vez, estavam distraídas e com tanto sono que chegavam a dormir no meio do meu sermão. Assim que terminou a missa, tentei descobrir por que as pessoas não prestavam mais atenção no meu sermão. E me lembrei que em todas as minhas pregações, o meu amigo Padre Mário sempre me acompanhava e ficava no fundo da igreja rezando. Mas, desde que ele ficou muito doente e morreu e não me acompanha mais, isso está acontecendo. Ao chegar no mosteiro, encontrei-me com o padre superior e contei tudo o que tinha acontecido. E ele me disse: meu filho, não pense que o sucesso de seus sermões vinha da sua inteligência. Enquanto você pregava, o padre Mário ficava rezando por você. E por isso que seu sermão dava tão certo. Nossa, é verdade. Graças às orações dele, eu fazia tanto bem às almas. Vou agradecer a ele por todas as orações que fez por mim na terra. E pedirei que ele continue rezando por mim no céu, para que eu continue fazendo bem para as pessoas. Vejam só como é importante rezar pelos outros. O Padre Anselmo só fazia aqueles maravilhosos sermões em suas missas porque o seu grande amigo, o Padre Mário, rezava por ele. Vamos pedir ao nosso Santo Anjo que nos ajude a sempre rezar pelos outros, pois sempre alguém estará precisando das nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, já que a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa e ilumina. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria!